essa Audi é um bicho, velho. Vocês viram a Audi andando aí, cara? Rapaz, arrepiei agora, hein? Top demais a Audi do moleque. Nossa, velho. Achei que eu soubesse na mãe. Achei que o Gol ia buscar. No meio da pista, parece que ele deu uma reagida, foi pro show de novo.